Moçambique, o coronavírus é uma situação alarmante e que preocupa toda a sociedade moçambicana. Até o momento, no nosso país, já há casos confirmados já em todas as províncias. Esta doença vai aumentar aquilo que é o fardo para essas populações. Em termos de conhecimento da doença, a comunidade conhece muito bem e reconhecem, porque, como é hoje, a nossa província é a província que tem muitos casos. E com a pandemia, a vida na comunidade mudou. As atividades do dia a dia não estão sendo feitas. Com esta doença aqui, é preciso máscara, lavar as mãos, fazer limpeza todo momento nas nossas casas, dermos latrinas, lavar as mãos com sabão, se não ter sabão, com cinza. Os outros não usam máscara, mas quando nós esclarecemos, eles percebem, mas dizem que têm dificuldade financeira, não têm condições para comprar a máscara. A minha comunidade, durante essa pandemia, mudou muito. As pessoas já não fazem negócio, mercados, feiras estão fechados. Cada um está na casa dele, está isolado. Não faz movimentos. Sem negócio, não há vida. Os alunos da escola lamentaram muito que a situação de alimentação é grave, porque não tem como. Todos os dias é verdura. Para dizer que a comunidade está passando mal, mas sobretudo a situação da alimentação já está afetada. Com o aparecimento da doença do coronavírus, as aulas foram suspendidas e as escolas encerraram desde o dia 23 de março. Mas isso não significa que deixamos de acompanhar as nossas crianças. Os professores têm elaborado fichas e as crianças, com o apoio das famílias, têm resolvido os exercícios em casa. Só os pais costumam vir, mas também os alunos crescidos vêm pessoalmente, levando o exercício, vão para casa, resolvem e trazem para os professores poderem corrigir. Para evitar que os alunos ficassem por completo esquecidos ou expulsados para a escola. Obviamente a ficha quem reproduz é a instituição, e a instituição também às vezes não tem um fundo e torna difícil. Os alunos estão mesmo cansados e estão desesperados, até eles duvidam, começam a dizer, mas este ano como é que vamos estudar? E de fato o ambiente escolar também alterou, mudou tudo e pouco aos poucos estão engatinhando, seguindo as medidas. Face ao atual cenário de pandemia, a ELP reajustou rotinas e está a dar prioridade às ações de prevenção da Covid-19 junto dos mais vulneráveis. Na província de Nampula, as ações da ELP incidem nas áreas da saúde, prevenção nas comunidades e educação. Já ajudamos mais de 138 mil pessoas.